Bom dia, dolls! Sejam bem-vindos para mais um vídeo. Hoje eu não vou trazer uma doll, mas eu vou trazer um livro muito legal, um livro que eu adoro demais. Ele é muito lindo, que é o livro Barbie Contos de Princesas, que aqui conta um pouco das histórias dos filmes da Barbie, desde o Quebra-Nozes até o Magia de Alados, né? Então eu ia ler para vocês ele, mas ele é bem grandinho, ó, e aí vai demorar muito. Mas se vocês quiserem que eu faça um vídeo lendo, eu posso fazer. Mas então esse vídeo eu vou só folhear ele para mostrar para vocês, tá? Eu vou mostrar de pertinho. E aí, se vocês quiserem, vocês podem ir pausando o vídeo para ler. Que tem a Annika, a Rapunzel, a Erika e a Annelise. Aí tem o Wolf e a Serafina ali junto com elas, né? A Odete e a Clara. E aqui atrás também, ó. Aí aqui tem a Penélope, o Wolf e a Serafina, a Rapunzel, a Annelise e a Erika. Aqui tem a Clara, a Annika e a Odete. E essa foto da Clara, nossa, perfeita. Tem a Annelise e a Erika, contos de princesa. E aqui tem um sumário, ó. Vou mostrar tudo para vocês de pertinho. Então vamos lá. E aí aqui atrás vem escrito assim: venha descobrir o fantástico mundo dos contos de princesas Barbie. Curiosidades, detalhes e imagens dos filmes, estrelados pela boneca mais linda do mundo. Aí aqui na frente, né, um Barbie Contos de Princesas, um guia completo dos filmes da Barbie. Eu tenho outros livros também da Barbie, dos filmes. Se vocês quiserem, eu posso trazer aqui pro canal também. Thank you.
Então esse foi o vídeo, obrigada quem assistiu. Não esquece de se inscrever no canal, de deixar a curtida e de deixar um comentário do que achou do nosso livro. Então até o próximo vídeo, beijinhos!